vocês aí como está essa praia. É uma praia maravilhosa, olhem só. Linda, linda mesmo. E é isso. Vocês vão ver também imagens aéreas que nós fizemos e mais coisas. Até mais. Agora só existe aí as madeiras mesmo, porque ele já foi desativado há muito tempo. Maravilhoso, lindo demais. Valeu! Recomendo, tá? Outra coisa, a porção também é uma maravilha. É meio que é o de camarão, maravilhoso. Abraço.